Olha aí, pessoal, como tá aqui a nossa tarde, né? Cerca de 1 hora da tarde. E vou começar esse vídeo aqui mostrando essa coisa linda aqui pra vocês, né? Eu simplesmente admiro muito esse período de início de inverno, que é muito bonito as paisagens. Olha só, já tá trovejando bastante por ali, pessoal. Tudo indica que vem a chuvinha pra gente hoje, né? Pra alegrar aqui o nordestino. Olha como tá por aqui, ó. Tá desse jeito, viu? O sol tá tão quente, pessoal. E hoje faz uns dias que não chove. Até o milho tá meio murcho. Hoje, essa hora de tarde, nublou desse jeito. Tô aqui em cima de uma tuia de estaca, pessoal. Uma estaca que a gente comprou pra cercar o terreno. Mostrando aqui pra vocês como é que tá essa maravilha. E olha, pessoal, como é que tá. Mostrei naquela hora, mas agora que tá bonito, ó. A nublação. Ali tá chovendo bastante, pessoal. Já tá trovejando bastante. Ó, caiu até um raio pro lado ali agora. Mas não tem perigo gravar não, porque a chuva tá longe ainda, né? Agora as nuvens, ó, elas estão vindo pra cá agora. A gente vê elas andando pra cá. Aí tudo indica que vem uma chuvinha pra cá. Pode não ser muita, mas vem um pouquinho pra gente. Porque já tá precisando também, né? Muito bonita fez hoje. Olha lá o trovão. Às vezes essa nublação assim ela faz, aí não chove muito, é só nublação mesmo. Só que a de hoje, pelo jeito, ela tá chovendo, porque tá trovejando, né? Embora ali, ó, ali atrás tem uma brechinha, já dá pra ver o céu atrás. A gente vê que é uma chuva assim passageira, né? Mas é um tempo muito bonito. Eu gosto mesmo de admirar, sabe? Essas formações de chuva assim, de início de inverno. É muito bonito. E aí, como é que tá, ó? Nem molhei aqui esses dias, ó. E já tá murchinho, tá vendo? E tô precisando vir limpar também. Acho que de tarde eu vou vir limpar aqui. É, esse quiabo. E o milho tá aqui. O milho já tá querendo secar, pessoal. A palha como tá murcha. E olha só. Agora o vento mudou e tá vindo de lá pra cá. Naquela hora que eu gravei pra vocês, ela tava indo assim o vento. A gente via as nuvens passando nesse sentido. Aí agora o vento mudou, ó. Aí as nuvens estão vindo pra cá. Trazendo um pouquinho de chuva pra gente, né? E pro lado de cá tá limpo. Pro lado de Bom Jardim, do centro da cidade, tá mais limpo, tá vendo? Mas mesmo assim tá com bastante formação de chuva. E é uma bênção nesse tempo. É uma maravilha, pessoal. Esse mato aqui, pessoal, que tá ventando bastante agora. Esse mato que eu vou ver se consigo derrubar ele também. Eu chamar uma pessoa para derrubar esse mato para plantar um milhinho aqui também. Porque essa aqui é uma terra bem forte, dá muito milho. Mas já tá caindo os primeiros pingos e tá ventando bastante agora. Pra ali. Olha só o vento como tá. E eu vou até por ali, pessoal. Vou mostrar a vocês como é que tá ali o amendoim, as coisinhas que a gente plantou lá. Vamos andar um pouco aqui pelo sítio para mostrar como é que tá as coisas, né? Ah, tá tudo seco. Esse milho aqui eu já não tô molhando mais ele, porque ele já tá maduro, né? Não vou irrigar mais ele. O pai plantou um feijãozinho aqui, feijão de corda. Mas olha o mato, pessoal, como é que tá. E ele já limpou esse feijão, ele plantou no mato. Aí limpou e o mato já tá desse tamanho, ó. Principalmente essa jurubeba. E cresce demais. Já tá bom de limpar de novo. E a terra agora tava no ponto de limpar o mato, né? Porque a terra tá sequinha. Você limpa e o mato morre. Aí quando a gente limpa com a terra molhada, o mato não morre muito, né? E eu tenho até, pessoal, muito mato para limpar, sabe? Às vezes a gente vai fazendo uma coisa, faz outra, faz galinheiro. Agora a gente vai começar nos tanques dos peixes. E assim, tudo por nossa conta, né? Tudo nossa mão de obra. É pra tudo, né? E...
E aí, pessoal, acontece que às vezes a gente não dá conta de tudo, né? Mas aqui, ó, o amendoim estava sequinho, tá vendo? Olha o milho como tá. Esse milho eu plantei com os meninos, com Ian e Anthony. Mas ele vai dar umas espiguinhas só, pessoal, para comer cozinhado, né? Que a gente não perde. A gente planta, mas não perde. Jogou a semente na terra, lucrou alguma coisa. Mas assim, ele levou muito sol, sabe? O período que eu plantei ele, levou muito sol. Inclusive, depois que ele nasceu, né? Quando tava bem novinho, aí ele ficou meio sofrido. Aí agora voltou a chover. Levou mais uma surrinha de sol agora. Mas ainda vai dar umas espiguinhas para comer. E olha como tá, pessoal. Limpei um dia desse essa laranja. Eu tenho que estar limpando direto aqui porque é complicado, viu? Tem que estar sempre de dentro aqui, tratando, limpando. E agora, quando molhar bem a terra, aí eu vou vir arrancar umas moitas dessas. Tá vendo? Uns tocos bem velhos que tem. Esse daqui mesmo de espinho. A maioria é de espinho, tá vendo? Isso aqui pra gente trabalhar, passar por dentro. É uma complicação, pessoal. Aí eu vou arrancar. Com a terra molhada, a gente afia bem o enxadeco. E a gente vem e arranca ele, né? Vai ser melhor para poder estar limpando depois. Aí as laranjas estão por aqui, ó, bem sabidinha. Hoje, pessoal, eu vou mostrar a vocês aqui um pouco do início da construção aqui dos novos tanques de criação de tilápia, né? Na verdade, eu não estou nem trabalhando hoje. Quem está trabalhando lá é meu irmão e tio Oziel, né? Está aqui também ajudando hoje. Aí eu vou mostrar um pouquinho lá para vocês. Na verdade, eu já estou em outro serviço ali. Mas eu vou mostrar aqui de pouco a pouco, mostrando o início, né? Eles estão tirando agora lá uns tocos. E tá dando um trabalhão, né? A gente vai mostrar tudo detalhado aqui para vocês. É a preparação do terreno, depois fazendo a base e todo o processo de construção do tanque ferro-cimento. Esse agora vai ser um sistema diferente. Para quem acompanhou aqui, viu quando a gente fez esses tanques, foi feito com placa. Esse agora vai ser diferente, vai ser de concreto armado. E a gente vai mostrar tudo aqui detalhado para vocês no canal, né? Mas de início, nesse vídeo, a gente vai mostrar um pouco do nosso trabalho aqui. Preparando o local, o terreno, tudo direitinho. Também é fundamental a gente preparar o lugar, para quando a gente construir, né, não dar errado, né? A gente tem que ter uma superfície bem feita, que é para a estrutura em cima dar certo, né? Vou mostrar lá a vocês agora como é que tá. O solzão tá desse jeito hoje, pessoal. Eu tô limpando o mato ali embaixo, que tá precisando, né, com urgência. E os meninos estão aqui, ó. Aí vim beber água agora. Aí vou mostrar um pouquinho aqui para vocês verem a realidade aqui, o trabalho que dá, né? Às vezes a gente vê um negócio e pensa que é fácil, mas é difícil. Desde manhã que os meninos estão aqui, ó. Aqui foi tirado um toco de abacate. Esse toco aqui. E aqui agora tá tirando esse de caju aí. Tá dando trabalhinho, hein? Tá moleza aí? Tá, mais ou menos. Tia Zé tá por aqui também hoje ajudando. Quebrou. Quebrou também? Quebrou dois já agora. Eita! Agora tem que ser na serra, né? Já quebrou o cabo do machado, pessoal, batendo. A madeira fedorenta. Senti um cheiro aqui, cheiro pra tu ver. Mas tem as madeiras que fedem mesmo. Eu, quando não que quebrou, senti um cheiro. Cadê essa? Oxi. As madeiras. Fedido. Dois cabos pra recomprar agora. Recomprar o cabo da chibanca e esse cabo era bom, viu? Esse era o melhor que tinha. Esse cabo aqui tinha tudo, viu? Esse cabo aqui. É difícil achar um cabo bom de ferramenta na. Na aqui, casa material. Bota com a fibra subindo, pode abrir. Agora você arruma um de gente de papo pra botar nela. Uns dois, uma dois pra botar. Que é dinheiro perdido comprar esses cabos de ferramenta. Mas que é bom sim. É que é pra quem não trabalha muito, passa muito tempo, né? Só que a gente força demais aqui aí. Bom, mas é bom uma sexta-feira, né? Ah. Sexta-feira é o quê? A marreta 10 quilos? A marreta de 10. É ali embora. Abre não. Tá certo. O machado tira o resto aqui. A gente vê que é que a machado. O machado quebrou o cabo também. Quebrou o cabo também. Deixa eu passar a motosserra ali, se ela tira um pouquinho daquele meio ali. Se ela abrir, corta desse lado aqui, ó. Fica melhor. Então quando a gente deu outra rachada nele ali para tirar outra banda. É. Passa a motosserra ali, não, é. O machado quebrou, senão cortava aquela raia ali para ver se
se ele tava tirava indo, essa ele banda. Tá indo. Eu tô batendo, tá indo. Se bater aquela malinha todinha, ela vai se embora. Agora pra mim quer bater com o quê? Não tem nada pra bater. Quebrou dois cabos. Quebrou o cabo do machado. A linha dá pra bater, mas não tem apoio, ela é muito grossa. E aí a gente segurar. Dá uma pancada que tá tremendo a sua mão. Por que tu não bota o motosserra assim de lado aqui, ó? Vai pegar na terra. Só um pouquinho, se tu botar um pouquinho ele já fica mais. Mas bom. Não pega não, por causa da terra, por causa que fica. E yeah. É? Porque pra não pegar na terra, você tem que deixar a ponta dele pra cima, só que ele não desce aqui, só escava mais. A pontinha da motosserra vai enranhar, né? Maria. Se fosse um, tivesse uma coisa bem fininha que a pessoa segurar. Era bom demais. Poxa, uma lagartixa comendo a cigarra. Ela come, ela ia pensar, não tem como. Cadê? Ela foi lá pra trás. É que isso aí é um toco de caju, pessoal. Aí é muito velho esse pé de caju. Esse é antigo, né? Esse é antigo. O pé de abacate era novo, esse pé de abacate. Mas não tinha raiz desse caju, não. O problema é que a raiz está descendo, né? Tem que puxar mais. Se tá descendo, também tem que combater tudo. Vai pegar meu dedo. Não dá não. E aí, pessoal, tem que tirar ele porque a gente podia até cortar e fazer em cima, né? Mas ele vai apodrecer com o tempo, esse toco. E pode comprometer a estrutura do tanque. Abrindo, né? Um abre de um lado do outro. O Hulk e... Passa a motosserra, se ela corta aquele bico. Dá pra cortar na serra. Hoje a gente vai fazer aqui, pessoal, a colheita do milho, né? Plantei ele no gotejamento, né? Ontem, dia 24 de dezembro, era para estar maduro dia 24 de março, né? Que são 3 meses para o milho amadurecer. Só que como o tempo é tempo de seca, embora esteja chovendo, mas é tempo assim, o sol é muito quente, acho que por isso ele amadurece mais rápido, né? Sempre que eu planto milho aqui de verão, de irrigação, ele amadurece mais rápido do que o milho do inverno, né? Que ele leva mais chuva, a terra é sempre molhada. Aí é finalzinho de tarde e hoje eu vou quebrar aqui uns milho para vender, pessoal. É muito milho para a gente consumir e vocês sabem que milho ele seca rapidinho, né? Rapidinho ele passa do ponto. E se a gente deixar, se perde, né? Se perde não, que vai para as galinhas, né? Só que eu prefiro vender uma espiga de milho verde por R$1 do que deixar para secar para a galinha. Porque o saco de milho está custando agora R$100 aqui na região. Milho seco, né? E eu vendo a R$1 a espiga, nessas maiores. Essa aqui não dá para vender R$1 porque ela é pequena. É 100 espigas de milho, ela não dá um saco de milho. Depois de seco, né? E depois de seco ela murcha ainda mais o grão, não dá um saco de milho. Aí eu prefiro vender o milho verde e depois comprar o milho seco para a galinha. Essa é mais vantagem e menos trabalhoso também. Né? Deixar o milho para secar, eu vou ter que descascar, debulhar e tudo mais, né? A gente tem que, às vezes, tem que procurar o melhor caminho, né? Aí tá desse jeito aqui, pessoal, o milho, ó. Milho junto com a fava, ó. A fava já tá enramando aqui, subindo. Já tem lugar que eu já vi até flor, sabe? Uns florzinhos aqui, uns cachinhos de flor saindo. Esse aqui é o cachinho de flor da fava. Logo, logo vai estar abrindo a florzinha, né? Ó. Isso aqui que é a flor da fava. E esse milho, quando ele tava crescendo, eu pensei que seria o melhor milho que a gente tinha plantado aqui, né? De verão. Só que ele, as espigas dele não cresceu muito. Não sei se foi deficiência de algum adubo, alguma coisa da terra que faltou.
E as espiguinhas dele estão umas espiguinhas meio magras, sabe? Assim, ó, fina. Mas são tudo cheinha e tem bastante grão dentro, né? Aí amanhã a gente vai lá pra feira, já que tá maduro, tá vendo? Esse aqui já tá maduro, pessoal. O cabelo tá seco e a gente aperta aqui em cima, é fofinho, tá vendo? Quando a espiga tá verde, quando ela tá verde, pessoal, assim, ó, essa aqui o cabelo ainda tá molhado e aqui é tudo duro, ó, não dobra. Quando ela tá bem madurinha, aí a gente aperta aqui, ó, tá vendo? Já tá molinho, ó. Agora tem que estar com o cabelo bem seco, tá vendo? Essa aqui também tá madura. Ó, essa aqui também já tá. E eu vou provar a vocês agora, deixa eu ver aqui, esse daqui. Que ele tá maduro. Ele tá bom de comer, né? Em muitas regiões o pessoal consome o milho bem madurão. Aqui a gente consome ele bem verdinho para fazer pamonha, sabe? Olha aí, pessoal, como é que tá. Tá vendo que tá madurinho? Tá bem cheinho as espigas. E vou quebrar cerca de um saco e meio pro meu irmão levar amanhã pra feira. Aí tá tudo desse jeito aqui, ó. A fava, aqui, ó, já tem vagem de fava, tá vendo? Aqui não sei se vai focar direito, ó. Mas já tem, ó, tá vendo? E a cada 3 covas, foi 4, mãe botou um caroço de fava. O pessoal aí acompanhou quando a gente plantou, né? Plantou eu, Ian e Anthony e mãe, né? A gente tava plantando esse milho. Eles foram embora, pessoal, e não vão nem comer do milho, tá vendo? Minha irmã não pode vir esses dias porque estão estudando também, o esposo dela trabalha. E eles vão comer do milho. Mas vamos ver também se a gente consegue mandar para eles, né? Por alguém. E aqui embaixo foi onde eu plantei uma carreira de quiabo. Não sei se vocês lembram aí, para vocês que acompanham todos os vídeos, né? Queria agradecer a todo o pessoal aí que sempre comenta que é ligadinho, não perde um vídeo. Muito obrigado mesmo, de coração. Pessoal aí que tá desde o início aqui no canal, né? Plantei aqui esses quiabos. Tem quiabo do roxo e quiabo normal. Ó, eu plantei junto. O roxo, ele tem o talo bem vermelho. Vamos esperar ele produzir pra gente ver se ele é gostoso, né? Esse quiabo. Nasceu tudinho, tá vendo? Só que falta dar uma limpada aqui ainda. Esses dias choveu bastante, pessoal. Mas aí, desde ontem, anteontem que choveu, né? Ontem e hoje foi de sol, aí já deu uma enxugada aqui na terra. Mas embaixo tá molhado, tá vendo? Ó, a terra tá bem molhada aqui embaixo. Tá no ponto de limpar aqui, ó, de inchada, né? Mas aí hoje eu nem tive tempo, porque a gente tá trabalhando lá no galinheiro. E nem plantei esse restante de milho. Até estirei aqui as fitas de gotejo. E não plantei, passei do tempo. Também tem uns alho aqui que eu tava arrancando. E ele já tá brotando de novo. Algumas plantas. É uma erva daninha que tem, que eu quero acabar com ela. Aí esses dias eu vou estar plantando. Vou ter que limpar de novo de inchada pra plantar, né? Aí vou ter que limpar tudo de inchada de novo, pessoal, pra poder plantar aqui o milho ou então alguma outra coisa que eu queira plantar, né? Depois eu vou dar uma limpada aqui também. Esse horário aqui, ó, é ideal para trabalhar. Hoje eu não vou trabalhar aqui porque eu vou quebrar o milho, mas esse horário o sol já tá indo embora. É bem ventilado, pessoal. E pra gente fazer um serviço assim, chachar uma lavoura, oxe, é bom demais. Às vezes eu fico assim, porque depois do almoço é muito quente o sol, né? Aí eu fico em casa repousando, editando um vídeo, alguma coisa do tipo. E quando é esse finalzinho de tarde, às vezes eu chego em casa escuro. Às vezes 6 horas, passa das 6 horas eu tô chegando em casa com a enxada, né? Eu fico até escurecer mesmo, até não conseguir ver mais a enxada. Aí é muito bom esse horário para trabalhar. Já de manhãzinha também é muito bom. Só que de manhãzinha é diferente, né? Porque a gente acorda, o sol é frio e aí vai esquentando. E tem aquele mormaço da manhã, né? Já o final da tarde é bem, bem friozinho, bem ventilado. Vamos agora catar aqui esses milho para a gente vender. E sim, e também, pessoal, vou deixar umas espigas maiores que tiver aqui. Eu quero guardar também umas sementes selecionadas para a gente estar plantando, né? A semente esse ano tá pouca para fazer o plantio. Vou chamar a Verônica em casa para ela gravar aqui enquanto eu quebro o milho. Olha que buraco ficou depois que a gente cortou o pé de manga, né? Ficou um buraco aqui, a gente é acostumado com ele.
pé de manga que morreu. E mãe tá por ali, pia, molhando as plantas. Olha ela lá. Tá molhando as plantas aqui, hoje foi muito quente o sol. Pronto, pessoal, tô quebrando aqui o milho. Essas espigacinhas bem cheinhas eu vou deixar para semente. E o restante eu vou quebrar. Acho que tiver madura, né? Ainda tem muita espiga verde. E vai ficar pra gente consumir depois, fazer pamonha. Tu vai tirar alguma verdinha pra gente assar hoje? Ou cozinhar? Lá a gente pega do que... Agora o problema é a lagarta, pessoal. Tem muita? É. Lagarta tem esse pulgão também, tá vendo? Mas é só na casca, não? Pega no meio também. É só na casca, mas tem muita lagarta. Ó, tá vendo? Isso é lagarta. Deu muita lagarta esse milho. Se ele não tivesse dado lagarta, tinha dado uma colheita bem melhor. Esse aqui é um tipo de lagarta também, ó. Ela come aqui, ó, o cartucho. O talo. Ó. Aí eu pensei que seria bastante milho, mas não foi, não. Foi uma colheita pequena. Mas para o consumo já serve, né? Eu não estou reclamando não, que graças a Deus a gente está com fartura, né? Porque às vezes a gente cria aquela expectativa, né? Pensa e não dá vai certo. Ser muito bom. E já tem outras vezes que a gente pensa que não vai dar. Vai dar e dá bom, né? É assim. É no gotejo, né, tem isso aqui? É, só que eu não tô molhando mais não, porque esse deixa eu ver o que tô. Aí já parei de molhar, e também o milho já tá maduro, né? Aí aqui, pessoal, quando tirar todo o milho, porque esses dias já vai, a gente já vai colher todo o milho, ó. A fava já tá no olho, ó, tá vendo? Aí aqui a gente vai deitar aqui, ó. Depois quando eu vim fazer isso, aí eu mostro a vocês. A gente vai quebrar os pés tudinho assim. Vai quebrando um por cima do outro. Sempre que mais baixo do que esse, assim, para ele ficar nessa altura. Aí deixa. A favela enrama bastante. E essa fava aqui, ela nem tem nem previsão. Essa aqui tá bem bonita, tá pra semente. Não tem nem previsão de quando essa fava vai sair, porque fava dura muito na terra, né? Ela enrama e enrama. Eita, de... Formigueiro? Formigueiro. Dá água, deixa que ele parte do bascunho, né? É. E ela só morre depois que o pé da gente tá cheio já. Ai. Acho que eu me arrepiei agora. Né? Ou é formiga de média? É daquela fedorenta mesmo. Tem um bocado aí na estrada. Aqui tá pisando mesmo em cima. Eu? Sim. É pra cima, viu? Não é a formiga vermelha, não. Ah, não. A formiga vermelha passou, né? O pessoal diz que é. Formiga, Bico. Formiga, tem um bocado aqui dentro. Não, é a formiga daquela fedorenta. Então? É pra... Ô, pra aí. Pegou no meu pé aqui, quase que... Ah, isso aqui pegar no pé de um... Fica cheiroso, né? Cheiroso e coça demais. Tenta que eu vou botar aqui, não tem milho. Tem milho essa aí, viu? Aonde? Essa aqui não. Olha, não. Tem uma espiga. E? Essa aí não, mas tá só tirando uma com espiga aí. Tirei não, minha filha. Olha a espiga aí. É. Essa é que? Essa murcha. É pra quebrar. Não vou tirar, mãe, porque tá virar a fava, né, linda? É, a fava tá uma coisa linda. Vou botar a cura aqui. Vamos ver. Se ela tirando, ela vai virando a rua. Olha pra aí, de todo canto tem formiga, mãe. Pegar vai no... pegar no seu pé aí, viu? Mas vou botar aí onde tu tá. Tá. Agora, o que tem fava, eu vou tirar só a folha.
sabe disso? Pra depois quebrar, né? Porque tem muita fábrica, tem muita fábrica enramada nele. Aí eu tiro a coisa porque fica mais raro pra ele. Agora o vídeo deu bom, mãe. Ó, disse que deu com lagarto. Deu um bocado com lagarto. É, a espiga é muito fina. É o quê? A espiga deu muito fina. Mas tu tem caroço. Tá pequena, mas tem, pra tem outra tuia de fumo. Essa daqui, a minha rança aqui não, feia não, foi? Tirei. E essa espiga aqui tão bonita aqui em cima? É pra cimento. Ah, pra subir. Linda que é a fava. Daqui um dia tá começando, se Deus quiser. Pronto, pessoal, finalizei aqui a colheita do milho. Aí. Amanhã meu irmão vai levar pra feira. Eu ia até gravar com vocês lá na feira, mas amanhã não vai dar pra eu ir. Porque tá cheio de coisa aqui pra fazer no sítio. A gente tava lá construindo o galinheiro. Tem muita coisa ainda pra finalizar. Ele vai levar amanhã peixe, maracujá. Batata doce já acabou. E o milho. E aí? Pode, mas deu lá, tá aqui, ó. Tá vendo? Foi. Vamos catar, se tá com lagarto, a gente corta e aproveita. Doce não, aquele que dá pra cozinhar, mas parece que tem açúcar. E o ponto de comer ele assim, verdinho, né? Depois que ele fica duro. Amanhã eu tiro o resto das palhas. Vem ficar ali. Agora deu lagarto dessa vez. Pensei que ia dar menos lagarto porque ele pegou um pelo bom do tubo. Agora a fava tá uma coisa linda, viu? Pronto, pessoal. Finalizando mais um vídeo aqui pra vocês, né? Mostrando aquela nublação bem top lá, bem bonita, pessoal. Mas, na verdade, nem choveu naquele dia. Por isso que eu não gravei mostrando a chuva, né? A chuva não veio pra gente naquele dia. Foi só para aquela região dali mesmo, sabe? Onde estava bem azul. Até veio para cá, mas foi uns pinguinhos bem pouquinho mesmo. Mas esses dias, se Deus quiser, vem mais chuva para a gente. Mostrei também a colheita do milho. E o início da construção lá dos tanques, né? Criação de peixe. Em breve aí a gente vai tá trazendo bastante vídeo aí para vocês, mostrando todo o passo a passo da construção dos tanques, né? Foi só uma prévia aí para vocês ver o início, né? A fundação do serviço, a estrutura inicial, né? Espero que tenham gostado do vídeo, pessoal. Fiquem todos com Deus. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.